Ah, porque você começou por mim? Não, vá. Já tá gravando? Já vou. Já tinha começado. E aí, gente, como é que vocês estão, hein? Galera, tô ansioso. Nosso primeiro vlog. Nosso primeiro Misericórdia, minha vlogzinho. gente. E eu vou começar já me tatuando. Na verdade, hoje é um dia de muita dor e sofrimento. Ainda bem que Não, não é pra mim. eu não vou sentir nada. Eu já fiz aqui todo o meu trabalho psicológico. Eu não vou sentir nada, gente. Vocês vão ver. Fica aí. Vem Vem comigo e comigo. vem com nós. O máximo que a gente vai ter que pegar um carro, uma moto, um barco e andar 30 km a pé, né? Mentira, aqui do lado, gente, eu tô suando, dá pra ver? Véi, eu tô suando real, tô nervoso. Ai, ainda bem que não sou eu, viu? Pô, mas sem tirar onda agora. O bom de tudo é que é perto de casa. Não, é muito perto. A A gente gente vai vai, andando aqui do vai andando, lado, pô. pô. Eu tô de chinelo aqui, tô de moletom. Tô Mas eu parecendo que. pesquisei muito. Vocês também procurem uma pessoa que vocês gostem. Olhem todas as tipo assim, modelos que a pessoa já fez. Vê se conecta com o que você gosta. Pra depois não se arrepender, viu? Que é pra vida toda É agora. pra vida toda. E o máximo vai ser o braço todo, viu? É spoiler. A boca, não conta. Gente, velho, agora que tá no sol, olha. Eu tô suando, pô. Ó, Jesus Ai, amado. eu devia ter pegou um óculos aí. Pô, é mesmo, né? Nem pensei também. Vou ficar com meus olhos assim, ó, uns olhos de Bora. briba. Mas é bom porque assim a gente já vê que a gente vai passar perrengue agora. Porque isso aqui, gente, agora vai ser comum no nosso canal, tá? Esse é o primeiro, mas com fé de muitos. Então, simbora. É bom que vai ser agora sim. O povo todo olhando e a gente conversando com a câmera. Conversando com a câmera, é isso aí. O lugar é perto de casa. E aí, Neto já resolve se perder no meio do caminho. Isso porque é aqui do lado. É aqui do lado de casa. Imagina se a gente já estivesse numa cidade que a gente não conhece. Eu só quero ver como é que isso vai ser. Velho, dá pra ver o quanto eu tô suado. Jesus. E não é sol, porque nem tá sol. Eu acho que isso é nervosismo Nervoso, ó mesmo, Senhor Jesus Cristo. E aí, beleza? Sequinho, rapaz. Beleza. Pode sentar, fica à vontade. Top, né? Galera, chegamos. Ei, pô, achei lindo. Faz a foto da avó. E vou ali. Vim com o look dormir. Não, aí agora mostra o meu look e o seu, pô. Aí, Vou o ser dormir. humano que vai me filmar. Não, mas pelo menos você vai estar me filmando. É, não vou estar aparecendo, né? Ele faz a preparação dele, gente. Eu trouxe a maquininha porque eu sou alérgico a gilete normal, né? Aí eu sabia que tem que fazer isso, eu disse, ó, eu vou levar. Tipo isso. Sabe que massa? Só faz uma vez, né? Eu vejo seu ouvido. Graças a Deus, que se eu fizesse isso outra vez, eu dizia que eu sou louco. Não, o bom é que você vai passar por todas as experiências de um fechamento de braço, pô. Você vai saber onde dói Quem foi que mais. inventou essa maluquice? Você vai saber onde dói mais, onde Que dói menos. loucura, Senhor Jesus Cristo. Perdão, Senhor. Tatuagem pronta. Escala de 1 a 10. Um milhão. Ah, de quê? Peraí. Passa pra mim. A Qual que é? dor. Um milhão. Agora a gente tá em busca de amendoim que não tem mais. Como sempre, né? Tem sim. Tem o último. Tô feliz. É o último real, pô. Véi, mas quando eu Porque eu vim tinha aqui da pensado em última pegar vez, mais. Mas não tem. tinha vários aí escondido. Não tem mais. Olha o tipo de compra. As minhas compras. E eu, minha gente. As compras, tá né? Eu sou uma pessoa fitness, tá? Agora nós estamos em busca de um hidratante pra tatuagem. Vambora, né? Minha gente, o bom é que a gente não gravou o final do vídeo no ontem, né? Quando a gente chegou da tatuagem.
Eu gravei hoje, gravei errado, gravei tudo em timelapse. Bom, mas enfim, gente, chegamos. Ó, deixa eu mostrar hoje como é que tá a tatuagem. Depois de dois dias, foi ontem. Mas ó, a gente já começou a gravar, ou já começou a editar aqui. Ó, o timelapse. Ó, gente, que é verdade, ó. Tá vendo? É real. A gente fez a finalização do vídeo, mas ele ficou assim, todo corrido. É, eu não posso dizer que eu tô suando não, porque eu não me disse que esse vídeo eu só falei que toda hora eu tava suando, né? Mas sim, vídeo pronto? Vídeo pronto, tá só vendo? Falta 24 essa parte horas. Só falta essa parte. Mas a gente já vai finalizar agora, né? Isso aí. Agora de verdade. Mas sim, aí mostrando aqui o resultado da minha tatuagem. Hoje eu já passei a hidratação, já hidratei ela. Tô cuidando direitinho. Ó, minha gente, tô amando. E aí, um buffer. Enfim. Só pra não dizer que ficou sem final o vídeo, tá, galera? Beijo, mando beijo pro povo. Um cheiro, até a próxima.